Esse passarinho não pesca, ele atira nos peixes, com o próprio corpo. O martim pescador tem uma visão absurda e quando vê um peixe mergulha como um míssil. Seu bico corta a água sem respingar e algumas espécies engolem peixes quase do tamanho do próprio corpo. A skin dele é tão eficiente que inspirou até trens-bala. Já viu um desses caçando? Deixe aqui nos comentários qual próximo animal vocês querem ver. Curta e me siga para mais curiosidades incríveis.